Olha, na noite desse domingo, a equipe da Polícia Militar fazendo a apresentação de um indivíduo que foi capturado ali na área do bairro Vila Pedro Brito. De acordo com as informações de testemunhas que estavam em um veículo, ele acabou atingindo várias pessoas. Ele que estava aí nesse veículo, um Classic de cor prata, da placa PSC 1938, e que a primeira pessoa que ele teria atingido teria sido ali na área da BR-316, próximo ao Confidência. E de lá para cá, adentrando as ruas de Bacabal, na área do centro aqui dos bairros, ele acabou atingindo também outras pessoas e pondo em risco também a vida de várias pessoas na velocidade que ele passava e não respeitava o sinal de trânsito, não respeitava o quebra-mola, as esquinas, e acabou sendo capturado pela equipe da Polícia Militar e apresentado aqui no plantão central. Eu vou conversar com uma testemunha aqui, que ele não quer se identificar, não quer aqui que a gente mostre o seu rosto, e a gente vai respeitar aqui, é o direito dele. Mas ele vai contar pra gente aqui o que de fato aconteceu da pessoa que estava aí de posse desse veículo. Como é que foi essa situação? Amigo, eu vim numa viagem de passeio, me deparei com esse rapaz vindo atrás de mim. Na minha frente vinha um carro, eu brequei um pouco, quando eu me avistei, ele pegou minha traseira do meu carro e pegou fuga. Tentei parar ele para a gente conversar, mas ele não parou, ele abriu fuga e fez várias vítimas, né? E eu fiquei numa situação meio constrangida, né? E foi isso que aconteceu. Foi só isso que aconteceu, viu? No momento, o senhor atrás dele buzinava, pedia para parar, e ele mesmo assim seguia, e quem tivesse na frente, ele estava arrastando. Isso, eu pedi para ele parar, para se identificar, para a gente conversar tudo, mas ele não optou por isso. Então, ele abriu fuga e fez várias vítimas aqui, tanto como na BR, como aqui na cidade. Ele fez um acidente com esse pessoal aí. O senhor tem, em média, quantas pessoas chegou a atingir? Mais ou menos 3 pessoas. A primeira foi aqui na BR-316. Na BR-316. Tá aí, eu conversei aqui com uma testemunha que relatou aqui o fato para a nossa equipe de reportagem. O conduzido já foi identificado. Trata-se de Gilbrando Oliveira de Souza. Ele vai ficar à disposição da autoridade policial. A delegada plantonista do final de semana, a delegada Maria Augusta, vai aí ouvir ele, os policiais e as testemunhas, para que sejam tomadas as devidas providências.